Foi pensando em você que escrevi a primeira poesia. Chorei de alegria, com medo de ser feliz. Foi pensando em você que aprendi a brincar de pecado e ficar do seu lado. Foi tudo que eu sempre quis. Foi pensando em você que eu pensei mais em mim e assim descobri meus segredos. Te amando me conheci. Foi pensando em você que encontrei o sorriso mais triste.
desistir daquele que insiste em sorrir pra quem não lhe quis. Foi pensando em você que aprendi a fingir que não via, não ouvindo a Deus que dizia que passava da hora do fim. Foi pensando em você bem-vindos à live. Quero começar agradecendo a cada um que está aqui, enfim, a todo mundo que compartilhou, que me deu uma força aí para que essa live chegasse a mais pessoas. E, assim, eu quero agradecer já aqui a produção, tem aqui todo um processo aqui atrás para estar acontecendo a live, aos músicos com vocês, Daniel Blando, Alex Ferreira, Paulo Nascimento e André Veronese. E, gente, eu espero muito que vocês gostem. A gente está fazendo essa live com muito carinho para vocês e eu agradeço a todo mundo que está aqui hoje, assim, em geral, tá? Tem muita gente aí especial assistindo e que Deus abençoe vocês. Bora lá cantar. Você, eu que sonhava um dia viver um grande amor assim, foi Deus, numa oração que um dia eu pedi, acorrentado em teus olhos me vi, quando te vi pela primeira vez. Teu sorriso hoje eu quero viver. No teu abraço encontrei minha paz. Valeu ter esperado o tempo passar pra de uma vez meu amor entregar e não sentir solidão nunca mais. Oh, he's there.
Quem conhece aqui agora? Diego Vitor Hugo. Suas armas já me machuca tanto. Suas palavras, eu tô querendo a conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica, mas tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima, não tem plateia. Hoje não tem vilão, hoje não tem vítima, não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se escassem procurando cor. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou o troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas portas se escassem procurando. São dois corações disputando quem é o mais forte. É isso aí, gente. Bom, espero que vocês estejam curtindo aí a live. Para quem está chegando agora, sejam muito bem-vindos. Bom, eu também já tenho um recadinho para dar para vocês, que infelizmente a gente estaria sorteando na live, tá? Uma Alexa, mas os comentários não carregaram, então eu vou fazer uma pequena live no meu Instagram para sortear, tá, esse brinde para vocês. Obrigada a todo mundo que participou, porém a gente não vai conseguir estar fazendo hoje, tá? Apenas quando chegar lá na minha casa para eu poder estar sorteando isso em formato de uma pequena live para vocês, tá? Agora eu vou passar para o meu amigo Vanderlei Gonçalves, que ele vai falar para vocês um pouco dos nossos queridos patrocinadores, que são os nossos apoiadores dessa noite, tá? Então vem aqui, Vanderlei. Oi, Agatha, tudo bem? Boa tudo noite, bem. Boa noite à banda, boa noite a toda a produção. Muito obrigado para você que está em casa. O nosso muito obrigado por estar acompanhando a nossa live. Muito obrigado por estar conosco aqui junto com a Agatha Pinheiro fazendo esse show espetacular para vocês nessa noite. Lembrando, né, Agatha, para você que está acompanhando aí a nossa live, vai ali, já se inscreve no canal da Agatha, já compartilha aí com os amigos lá nos canais vizinhos, lá no Facebook, no Instagram, também
rede social, do WhatsApp, com os seus amigos em toda a comunidade, para todo mundo vir para cá e acompanhar a Ágata. E agora, Ágata, nós vamos falar da Newmark Eletrodomésticos. Aí fica fácil falar, são 30 anos de sucesso, 30 anos no mercado. A Newmark, ela é produtora de tanquinhos, isso mesmo, é os tanquinhos de 3 quilos, 10 quilos e 12 quilos. A Newmark é uma empresa especializada em tanquinhos e está há mais de 30 anos no mercado. Você quer saber um pouquinho mais sobre os tanquinhos da Newmark? Então acesse lá, Newmark Eletrodomésticos, e acompanhe pelas redes sociais da Newmark. Você também pode conhecer um pouco mais através da newmark.com.br. Essa empresa está há 30 anos no mercado. Newmark, especialista em lavadoras. Aê, Vanderlei, obrigada pela sua participação aqui na live. E já vamos começar essa live aquecendo de verdade, né? Bora lá, banda. Thank you.
Quem é fã de Mato Grosso Matias? Senti o perfume que há muito, muito tempo não sentia. Olhei depressa ao meu redor e apalpei o seu lugar em nossa cama tão vazia. Eu que cheguei de um sonho bom, chorei ao ver tudo acabado, tanto amor, tanta doçura. Mas o perfume era real e acreditei estar ali. Sua presença de ternura. De repente vi você sair com a toalha no seu corpo e se agarrar em mim como nos velhos tempos de amor tão louco. Desejo nem um pouco mais dormimos, porque o amor pedia luz e outra vez os abraçamos, tudo de novo repetimos. E nesse fogo da paixão vivemos 24 horas sem sair de nossa cola. E esse prazer nunca parou, porque o nosso grande amor todos os dias se renova. E de repente vi você sair com a toalha no seu corpo e se agarrar em mim como nos velhos tempos de amor tão louco. Em um quarto de hotel, loucamente apaixonado, eu estou desesperado, feito uma estrela sem o céu. Sei que já é madrugada e o meu sono que não vem, será que me convém?
sair assim, cortando estrada e conversando com a solidão. Pra encontrar o certo alguém, será que me convém? Ou tudo acaba dando em nada? Se ontem eu por lá passei, saudade me apertou, mas não parei. Minhas mãos grudaram firmes no volante, meu carro acelerei. Mandar uns abraços aqui. Tô aqui até com uma colinha. Mandar um abraço aqui, gente, pra caravana da Viola, meus queridos amigos aí da caravana, pro povo também de Piracaia que tá me assistindo, de Nazaré, de Cedral, perto de Barretes, Bom Jesus, Atibaia, Bragança Paulista, Guarulhos, São José dos Campos, Itaquaquecetuba, São Paulo. E, enfim, a todos. Também agradeço ao Arelo Music Studio por nos fornecer aqui o nosso espaço. Então, agora, gente, fiquem aí com o Vanderlei falando um pouco da savana para nós. É isso aí. Parabéns, Agatha. Muita gente acompanhando. Muito obrigado a você que está acompanhando a nossa live. Vai compartilhando aí com os amigos. Muito obrigado, viu, a todo mundo. Muito recado, viu? Vai ter trabalho hoje, Agatha, logo mais para responder todos os amigos. Olha, eu tenho uma novidade para você que é seguidor da Agatha Pinheiro. É só para você que é seguidor. A Savana é uma loja online, uma marca jovem de alma livre que valoriza a natureza com sua riqueza e diversidade. E hoje a Savana traz uma novidade aqui na live da Agatha Pinheiro. Hoje ela traz para você uma grande promoção. Para você que é seguidor aí da Agatha, você vai colocar lá, quando você for fazer a sua compra, o cupom Agatha20, tudo maiúsculo, Agatha20, e você vai ter 20% de desconto em todas as compras.
E olha, tem mais, a Savana está lançando uma nova linha, um novo segmento. Ela vai lançar a partir do dia 15 de setembro uma linha inspirada no rock and roll. A marca vai trazer shorts e camisa para os meninos, cropped e shorts jeans para as meninas. Então corre lá, depois da live, vai estar na descrição do vídeo. Corre lá na Savana, você vai digitar assim, ó, usesavana.com.br e conferir todas as ofertas que tem lá. E segue também a Savana no Instagram, você pode colocar lá, @use.savana e fique por dentro de tudo, de todos os lançamentos e promoções. Lembrando que a Savana estará com 20% de desconto nos cupons HTA20. Vamos de show? Vamos de show, é isso aí, gente, vamos aproveitar o cupom. Com a cabeça cheia de problemas, vou me resolver. Sou complicada, louca, inconsequente. Meus defeitos você finge que não vê. Por me ver chorar, por me ver sofrer. Mas pode ir vá com a certeza de que quem perdeu não foi você. Eu prefiro me acabar nesse vazio do que te fazer sofrer, do que te ver chorar, pagar por meus enganos. Não vou brincar de amar, eu vou deixar pra lá, vou esquecer de tudo. É bem melhor que eu vá do que te ver chorar. Pra mim é um absurdo, pra que se machucar pedindo pra juntar. Tanto imaginou, se é certo ou errado, pago as consequências. Posso ser julgada por um pecado de amor. Mas pode e vá com a certeza de que quem perdeu não foi você. Eu prefiro me acabar nesse vazio do que te fazer sofrer, do que te ver chorar, pagar por meus enganos. Não vou brincar de amar, eu vou deixar pra lá, vou esquecer de tudo. É bem melhor que eu vá do que te ver chorar. Pra mim é um absurdo, pra que se machucar pedindo pra juntar esse amor em pedaços, se Deus não escreveu assim. Não me deixe enganar, eu não sou a pessoa que você tanto sonhou. E nem conto de fadas com final feliz que você tanto imaginou. Se é certo ou errado, pago as consequências. Posso ser julgada por um pecado de amor. Te amei de uma forma tamanha estranha. Ah, como eu te amei e me entreguei. Anulei minha vida pra viver a sua e você não quis. Me disse adeus com a noite, com os seus mistérios. Levou os sonhos
chorei. Não tenho nervos de aço, sou feito de carne e osso. E apesar desse fracasso, me sinto leve e solto pra ir em busca de você. Feito uma nave no espaço, num pedacinho de nuvem, pra remontar meus pedaços. Te amei de uma forma tamanha estranha. Ah, como eu te amei. E me entreguei, anulei minha vida pra viver a sua. E você não quis. Me disse adeus, qual a noite com os seus mistérios. Levou os sonhos meus. De amor chorei, chorei, como eu chorei. Não tenho nervos de aço, sou feito de carne e osso. E apesar desse fracasso, me sinto de nuvem pra remontar meus pedaços. De amor chorei, chorei, como eu chorei. De amor chorei, chorei, como eu chorei. Só sei, esse amor me envolve, eu não sei dizer não. Se te olho, então desejo no gosto doce do seu beijo. Me acalma quando você vem me tocar. Chega perto, minha cabeça gira, sua voz é uma poesia. Um beijo pra fazer meu mundo parar. Sei dizer não. Se te olho, então desejo no gosto.
gosto doce do seu beijo. Me acalma quando você vem me tocar. Chega perto, minha cabeça gira. É uma poesia, um beijo pra fazer meu mundo parar e te amar. Ah, hoje estou enamorado por ti. E não sei como explicar esse amor que vem dentro de dentro. Envolve o grande sentimento, eu só sei. Colégio Educare. Venha pra cá. É isso aí, Agatha. Vamos falar agora de Colégio Educare, agradecendo a todos os amigos que estão nos acompanhando na live. Muitos recados, muito carinho com a Agatha. Muito obrigado a todos vocês. Olha, o Colégio Educare está localizado na cidade de Bragança Paulista, com uma excelente metodologia de ensino para o seu filho. Um amplo espaço físico e um excelente corpo docente. Uma localização privilegiada e uma belíssima estrutura. Os seus filhos em ótimas mãos. Visite o site educarebragança.com.br e acesse as redes sociais Educar Colégio e conheça toda a estrutura do Colégio Educare. Colégio Educare em Bragança Paulista. Aê! Isso aqui, ó, para todo mundo cantar junto. Quanto mais eu penso em te deixar, mais eu sinto que não posso. Pois eu me prendi em sua vida muito mais do que devia. Quando é noite de regresso, você briga por qualquer motivo. Confesso que tenho vontade de ir pra bem longe pra nunca mais te ver. Oh, meu amado, por que brigamos? Não posso mais viver assim, sempre chorando. Pois eu lhe amo tanto. Já não consigo esquecer as tolices que você diz nessas horas. Já tentei, mas não posso. Tenho impressão do amor que existiu de entre nós. Hoje só resta uma chama apagando. O medo de ficar só me apavora e eu me desespero. Só me resta pedir sua ajuda e pedir que você não me deixe, meu amor. Oh, meu amado, todo mundo, por que brigamos? Não posso mais viver assim, sempre chorando. A minha paz estou perdendo. A nossa vida deve ser alegria. Yeah.
Eu assumo, eu admito que foi ilusão. Errei. Um descuido, um deslize do meu coração te magoei. Fiz exatamente o que devia pra te ver chorar e me ver chorar. Não sei se te imploro de joelhos o perdão. Ou se te deixo ir, mas eu vou lutar, te procurar, tentar redimir. De um erro, uma loucura dessas que a gente faz. Por um gole a mais, foi nessa hora que eu te vi ali sentado, feito um bobo e sem reação. E você na minha frente docemente me estendeu a mão e com os olhos cheios d'água disse que foi covardia o que eu fazia e foi embora. Foi levando a minha paz, o meu sorriso e desapareceu. Já não sei mais o que faço dessa vida, já não sou mais eu. Se tiver um jeito, me perdoa, pelo amor de Deus. Não sei. Te imploro de joelhos o perdão se te deixo ir, mas eu vou lutar, te procurar, tentar me redimir. De um erro, uma loucura dessas que a gente faz. Por um gole a mais, foi nessa hora que eu te vi ali sentado, feito um bobo e sem reação. Frente docemente me estendeu a mão e com os olhos cheios d'água disse que foi covardia o que eu fazia e foi embora. Foi levando a minha paz, o meu sorriso e desapareceu. Já não sei mais o que faço dessa vida, já não sou mais eu. Se tiver um jeito, me perdoa, pelo amor de Deus. Eu não tô vendo vocês, mas essa aqui é pra cantar e pra dançar. Só um minutinho aí, pessoal. Acertando um negocinho aqui. Bora. Estava tão tristonho quando ela apareceu.
facinho logo me esquecer. Os meus amigos falam que eu sou demais, mas é somente ela que me satisfaz. É somente ela que me satisfaz. Somente ela que me satisfaz. E você só colheu o que você plantou. Por isso que eles falam que eu sou um sonhador. Diz o que ela significa pra mim. Se ela é um morango aqui do Nordeste. Tu sabes, não existe, sou cabra da peste. Apesar de colher as batatas da terra, com essa mulher eu vou até pra guerra. Apaixonar era só pra gente ficar. Eu te avisei, meu bem, eu te avisei. Você sabia que eu era assim, paixão de uma noite que logo tem fim. Eu te falei, meu bem, eu te falei. Não vai ser tão fácil assim, você me deu nas mãos. Logo você que era acostumada a brincar com outro coração. Não venha me perguntar qual a melhor saída. Eu sofri muito por amor, agora eu vou curtir a vida. Então, chora, filhinha, implora meu beijo novo. Me pede socorro, quem sabe eu vou te salvar. Chora, me liga, implora pelo meu amor. Pede por favor, quem sabe um dia eu volto a te procurar. Chora, me liga, implora meu beijo de novo. Me pede socorro, quem sabe eu vou te salvar. Abraço aí para todo mundo que está assistindo, gente. Obrigada por cada pessoa que compartilhou. Isso é muito importante, o apoio de vocês. Sou muito grata por isso. Vamos falar agora do que está faltando. Da New Up. Vamos falar essa de grande New marca. Up. Lembrando, Agatha, para todo mundo que está acompanhando a live, que no final da live nós temos o sorteio de um tanquinho. Então, continua ligado aí. Daqui a pouco tem algumas pistas da Agatha para você que está acompanhando a live de como vai ser esse sorteio. Então, para você que está acompanhando, fica ligado aí, que já vem a dica. Mas agora nós vamos falar de mais um parceiro, a New Up. A New Up Eletrodomésticos é uma empresa de bebedores e purificadores que busca proporcionar aos seus clientes e sua família uma vida mais saudável através do consumo de água. Além de possuir um designer moderno e compacto, agrega uma alta eficiência, uma refrigeração em refrigeração e uma economia de dar inveja. Dê um up na sua casa, adquira os produtos da New Up, purificadores e refrigeradores New Up. Quer saber mais? Acesse as redes sociais da New Up, @newupeletrodomésticos e visite o site newup.com.br e conheça tudo sobre a linha de bebedores e purificadores New Up. É a nossa família, foi feita para cuidar da sua. Agora tem uma participação muito especial. É isso, Agatha? Gente, a gente vai cantar mais uma música e logo após essa é o Arthur, beleza?
destino foi conhecer o jardim de Alá, onde nas flores das madrugadas ainda cantam sábias. Tardes morenas de Mato Grosso, a paz do mundo achei por lá. Árvores lindas e bem cuidadas, soltando flores amareladas sobre as calçadas de Cuiabá. Domingo triste da despedida, chora a viola lá no crespim. Deixei o Mato Grosso do Norte, mas pela deusa chorando eu vim. Eu fiz pra ela um triste verso, o universo sorriu pra mim. Minha viola brilhou nos campos, devido aos bandos de pirilampos dos verdes campos lá de Coxim. Chora sanfona! A nova aurora tão radiosa aconteceu e segue além. Em Campo Grande passei pensando, por que será que quero outra alguém? Mas um amor assim repentino às vezes vale por mais de 100. Tratei de modo tão caprichoso aquele lindo rosto charmoso, de olhar manhoso de quem quer bem. Adeus, rainha mato-grossense, não sei se foi meu bem ou meu mal. Só sei que nunca em minha vida eu conheci outro amor igual. Adeus, gatinha tão carinhosa, estátua viva, escultural. Adeus, menina de fala franca, que tem a graça, beleza e panca da garça branca do Pantanal. Isso aí, agora teremos uma participação muito especial. Vem pra cá, Arthur Ferreira. Vai cantar pra gente uma música aqui. Boa noite a todos. Se Deus me ouvisse, mandasse pra mim aquela que eu amo e um dia partiu, deixando a tristeza junto de mim. Ah, traria pra mim toda a felicidade, sairia do peito a dor da saudade, renasci uma vida a caminho do fim. Ah, eu lhe peço, Senhor, traz de volta esse amor. Senhor, está perto o meu fim. Eu lhe peço, meu Deus, tenha pena de pra mim
toda a felicidade. Saia do peito a dor da saudade. Cruze uma vida a caminho do fim. Ah, eu te peço, Senhor, traz de volta esse amor, Senhor. Obrigada pela sua participação. Obrigado, fala pro pessoal seu Instagram aí. @oficial_Arthur Ferreira. É isso aí. Muito obrigado. Eu que agradeço a sua participação. De participar na sua live. Ah, eu que agradeço. Parabéns. Obrigado. Você que tem um crush aí, uma namorada ou um namorado, diga assim pra ele: sou seu fã número um. Guarde o seu sorriso só pra mim, que eu te dou o universo em meu olhar. E se sentir na pele um arrepio, são meus dedos te tocando pra te contar que sou fã do seu jeito, sou fã da sua roupa, sou fã desse sorriso estampado em sua boca. Sou fã dos seus olhos, sou fã sem medidas, sou seu fã número um e com você sou fã. Seu sorriso só pra mim, que eu te dou o universo olhar. E se sentir na pele um arrepio, são meus dedos te tocando pra te contar jeito, sou fã da sua roupa, sou fã desse sorriso estampado em sua boca, sou fã dos seus olhos, sou fã sem medidas, sou seu fã número um e com você sou fã da vida. Convencer seu coração que o meu amor foi feito pra você e eu quero te dizer que esta paixão não encontra outra forma pra
dizer que sou fã do seu jeito, sou fã da sua roupa, sou fã desse sorriso e estampa sua boca, sou fã dos seus olhos, sou fã sem medida, e sou seu fã número um, e com você sou fã da vida. Sou seu fã número um. Olha só que música linda, hein? Conversa de um caso terminando, um fala, o outro escuta, e os olhos vão chorando. A lógica de tudo é um desamor que chega depois que um descobre que o outro não se entrega. Quem vai sair a rumo as coisas? Põe na mala enquanto o outro fuma um cigarro na sala, e o coração palhaço começa a bater forte. Quem fica não deseja que o outro tenha sorte. Longe um do outro, a vida é toda. Chora a dor de ter perdido um grande amor que foi embora. Mas quando vem a volta, o homem se arruma, faz barba, lava o carro, se banha, se perfuma e liga pro amigo que tanto lhe deu força, e jura nunca mais vai perder essa moça. E a mulher se abraça da mãe, diz obrigado, e põe aquela roupa que agrada ao seu amado, e passa a tarde toda cuidando da beleza, jantar à luz de velas, amor, sobremesa. E perto um do outro, a vida é diferente. A solidão dá espaço ao amor que estava ausente. Quem olha não tem jeito de duvidar agora da força da paixão que tem dois corações e uma história. Longe um do outro, a vida é diferente. A solidão dá espaço ao amor que estava ausente. Quem olha não tem jeito de duvidar agora da força da paixão que tem.
corações e uma história da força da paixão que tem. Dois corações e uma história. Bora falar novamente. Vem pra cá, Vanderlei. Vamos lá, Agatha. Agradecer aos nossos colaboradores e o pessoal que está junto com a gente na live. O nosso muito obrigado para você que está aí de casa. Muito obrigado. Acompanhando essa live maravilhosa. Só música linda, só sucesso. Agradecer ao fã-clube da Agatha que está acompanhando. Sucesso lá na fanpage, no Facebook. O nosso muito obrigado. Olha, vamos falar agora de Nilmac. A Nilmac hoje que vai sortear no final da live aqui uma lavadora de 10 quilos, tá top, bom? Top. Um tanquinho, 10 quilos, que demais. Faz muito sucesso no mercado. Com mais de 30 anos de sucesso, a Nilmac fabrica tanquinhos de 3 quilos, 10 quilos e 12 quilos vendidos nas melhores lojas do segmento no Brasil e com mais de 800 pontos de assistência técnica por todo o Brasil. Siga aí a Nilmac nas redes sociais, Nilmac Eletrodomésticos, ou passe em uma loja de sua preferência. Acesse o site nilmac.com.br e conheça um pouco mais sobre a empresa Nilmac, especialista em lavadoras. E a Savana trouxe também uma grande promoção nessa noite para você que é seguidor e acompanha a Agatha Pinheiro nas redes sociais. Então preste bem atenção, você vai acessar depois da live no link da descrição usesavana.com.br e conferir lá uma super coleção, muita coisa lá em promoção, e você vai poder usar o cupom AGATA20, AGATA tudo maiúsculo, e você vai fazer a sua compra com 20% de desconto. E ainda tem mais, dia 15 de setembro vem aí uma nova coleção, a nova coleção da Savana, inspirada no rock and roll. Então muita coisa boa está vindo por aí, e você pode usar lá o cupom AGATA20 com 20% de desconto. Vamos continuar o show. Imperdível, gente. Então compre lá, 20% de desconto. Top demais. Vale a pena. Chora, sanfona. Isso aqui é modão mesmo. Quando olho na parede, vejo seu retrato. As lágrimas banham meu rosto num pranto sem fim. Sento na cama e fico sozinho no quarto. Vem a saudade maldita e se aposta de mim. Levanto, vou no guarda-roupa e abro as portas. Vejo a blusa vermelha que você deixou. E aí então o desespero rouba minha calma. Eu saio na rua e até minha alma chora em silêncio ao sentir minha dor. Deus, ó Senhor poderoso, eu lhe faço um pedido. Mande um alívio a esse coração que sofre. Se ela um dia regressar, eu lhe agradeço. Porém, padecer como eu padeço, prefiro mil vezes que me mande a morte. Última vez que lhe vejo, somente vim dizer adeus e parte. Não vou nem sequer pedir
que seria inútil pedir. Não precisa mais virar meu rosto e nem tratar-me com desprezo assim. Que eu sei que em seu coração tem outro e não existe mais lugar pra mim. Perdi a ilusão da vida porque seus carinhos para sempre eu perdi. Os meus sonhos de amor seu coração eu morri. Vamos lá então, dá uma olhadinha nos comentários. Quero ver quem tá aí. Vamos lá. Um beijo aí para toda a família, ó. Um beijo mãe, um beijo vó, todos as duas minhas avós, ao meu vô, a todas as minhas tios, um beijo aí, tia Águida, e tia Isabel, tia Fátima, enfim, se eu falar de todo mundo, ó, fica aqui até amanhã, mas um beijo em geral para vocês aí. Um beijo, tia Márcia, de Guarulhos, tá? Um beijo aí para você, pro Heitor, para Nicole, para Isa e também para o tio Calça, o Fábio. Verô, um beijo para você também aí, para todo mundo de Limeira que está me assistindo. Ah, realmente, gente, modão, né? Mas vamos aqui agora. Última mais. Mais somente. Melhor não dizer nada enquanto pensa no que vai fazer da vida. Pode ser que você pegue um caminho sem saída e não tenha outro jeito a não ser voltar pra mim. E lá fora a chuva vai molhar seu rosto, desmanchar os seus cabelos. Madrugada, vento frio, vai ser outro pesadelo quando você se olhar e se encontrar sem mim. Se a gente fica longe um do outro, vai pintar tanta saudade feito quando apaga a luz. E o escuro da cidade faz a gente tropeçar nas pedras que estão pelas ruas. E por isso pare e pense, dá um tempo. Se a gente aqui comigo não caminha contra o vento para não correr perigo, se essa dor doer em mim, a metade é sua. Se a gente fica longe um do outro, vai pintar tanta saudade feito quando apaga a luz. E o escuro da cidade faz a gente tropeçar
nas pedras que estão pelas ruas. Por isso pare e pense, dá um tempo. Se a gente aqui comigo não caminha contra o vento, para não correr perigo, se essa dor doer em mim, a metade é sua. Você sair de mim, não vou deixar você sair assim da minha vida. Eu e você por aí outra vez. Eu e você, nosso amor. Deixar você sair de mim, não vou deixar você sair assim na minha vida. Tá faltando uma Marília. Bora lá. Bonita dentro de uma garrafa, que morreu embriagada, sozinha na madrugada. Era moça de família, meu amor, na adolescência. A mulher que eu queria dar mais pura inocência. Hoje ela é mais uma entre tantas por aí, que procura na bebida motivo pra sorrir. Trocou a felicidade pelas falsas amizades. Parece que só agora caiu na realidade. E hoje ela bebe mais um gole, sentada na calçada da minha casa. Chamam rosa embriagada. E hoje ela baixa em meu portão, chorando com a maquiagem borrada, cansada dessa vida bagunçada. Implora pra ter meu amor de volta. Tantas por aí, e procura na bebida um motivo pra sorrir. Trocou a felicidade pelas falsas amizades. Parece que só agora caiu na realidade. E hoje ela bebe mais um gole, sentada na calçada da minha casa. Menina que era tão delicada, todos a chamam rasa embriagada. E hoje
cansada. Implora pra ter meu amor de volta. Ai, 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 ai. Implora pra ter meu amor de volta. Gente, e também reforçando aí, eu falei no começo, mas vou falar de novo, nós iríamos sortear, no caso, né, nessa live, a Alexa, tá? Porém, o que aconteceu? Os comentários não carregaram, e por isso eu vou estar fazendo esse sorteio, uma pequena live lá no meu Instagram, pra estar sorteando e ver quem é o vencedor ou vencedora e vai ganhar esse prêmio aí, tá bom? Então, não se preocupem que a gente irá, sim, realizar o sorteio. Porém, não agora, tá? Vamos de recado, Agatha. Vamos. Na verdade, não é que não carregou. Ela quebrou o Instagram. É tanto comentário que não carregou, não deu conta. Ô, Agatha, eu queria mandar dois abraços aqui. Primeiro pro João, seu tio, nosso grande amigo, que ele está lá empolgado com a sua live. Ô, tio! E para minha filha, Carolina Helena, que é a sua fã número um, que está lá em casa acompanhando. Muito obrigada. Tá bom? Não podia deixar mandar esses abraços. Sim, o João, sim. Ele é o representante de toda a família. É. Então, um abraço, João, e para todo mundo que está acompanhando a gente lá. Vamos falar. Antes, eu quero deixar aqui o recado, lembrando que no final da live nós temos o sorteio da Newmark, tá bom? Mas agora eu quero falar do Colégio Educare, lá em Bragança Paulista, com excelente metodologia de ensino para os seus filhos, um amplo espaço. O Colégio Educare está localizado num local ótimo em Bragança Paulista, então vai lá conhecer, ou então visite o site educarebragança.com.br e acesse as redes sociais, @educarcolégio. Hoje eu estava dando uma olhada no Instagram, a escola é linda, muito bonita. Muito, então, gente. Vai lá conferir lá que está muito bacana o Colégio Educare. E também a New Up. A New Up Eletrodomésticos é uma empresa de bebedores e purificadores que busca proporcionar aos clientes e sua família uma vida mais saudável. Então, meu amigo, vamos colocar lá na sua casa um filtro, um purificador. É New Up, nas melhores lojas do Brasil. Visite lá o site newup.com.br. New Up, a nossa família foi feita para cuidar da sua. Logo mais nós teremos aqui o sorteio da nossa live, então continue aí acompanhando a gente, mas para continuar o show, eu queria mandar um abraço para essa equipe maravilhosa que está aqui nos bastidores, sim, essa gente, produção linda. Muito obrigada. A toda a galera da Drop On Studio na transmissão, a equipe da ATA 7 painéis de LED, esse LED maravilhoso aqui, que está compondo todo esse cenário, um espetáculo, e também a toda a equipe da Paramount de Som, uma das melhores equipes de som do Brasil. Muito obrigado. Bora, Agatha, de show! Bora, bora, bora. Vamos cantar. De primavera não termina no verão, no outono ele floresce e no inverno é só paixão. Eu pensei que fosse fácil esquecer aquele amor, mas quando vem a saudade, foi demais a minha dor. Quando vem a saudade, foi demais a minha dor. Oh, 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 ah. Oh, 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 oh
coração que sai vencido. Quase sempre tem razão, e a razão que sempre vence nunca teve coração. O amor é como um dia, é a luz na escuridão, traz de volta a alegria onde existe solidão. Traz de volta a alegria onde existe solidão. Canta assim, ó. A gente vai fazer o sorteio. Então, pessoal, eu vou explicar aqui para vocês, tá? A forma que vai ser o sorteio. Como eu coloquei lá no meu flyer do Instagram, quando eu divulguei, eu disse que seria por meio de uma pergunta. E assim será. Então, eu quero deixar bem esclarecido aqui para que a gente não tenha nenhum erro aí e saia certinho. Nós iremos fazer uma pergunta. Quem responder corretamente, tá? Tem que estar corretamente em primeiro lugar, tá? Responder correto e ficar lá o comentário em primeiro, a gente vai doar uma lavadora Nilmac 10 quilos, ok? Vamos ver quem será o sortudo ou sortuda que irá levar essa bela lavadora direto aí na casa. Então, Madalei, faz essa pergunta pra gente. Pessoal, atenção. Vamos lá, então. Como diz um amigo, dedos nervosos, todos preparados. A Agatha, ela vai acompanhar aqui, né, Agatha? Sim. Antes, segurou. Antes, eu queria parabenizar você, Agatha, em nome de todos os seus fãs. Parabéns pela obrigada. Live. Obrigada. Essa banda maravilhosa, muito obrigado. Parabéns, músicos excelentes. Você deu um show mais uma vez. Obrigada. Muito obrigado pelo convite. Estou muito feliz em poder estar aqui com você. Feliz. É uma alegria muito grande poder estar aqui é. Junto com você, tá bom? Então, vamos lá. Atenção, hein? Qual é a marca da lavadora? E quais as capacidades ela produz? Vamos ver quem responder primeiro corretamente, certinho. Qual é a marca da lavadora e quais as capacidades ela produz? Vamos esperar um pouco e vamos ver quem ganhou. Agradecemos os nossos parceiros aí, que produção? Nos acompanharam. A produção. Vamos lá, gente. Quem será? Qual é a marca da lavadora e quais as capacidades ela produz? Lembrando que ela... Nós falamos aqui diversas vezes, né, Agatha? Sim, quem prestou atenção aí no patrocínio vai saber essa pergunta. Inclusive, é fácil... Agradecer a todos os parceiros que estiveram conosco nessa live. A você que esteve conosco aí, nos acompanhando, o nosso muito obrigado. Valeu mesmo, gente. Temos um vencedor, produção? Quem que é? Marcelo Leite acabou. Peraí. Não. Atenção, produção. Segundo a equipe. Não é esse. Auditores, a resposta correta não é essa.
Então vamos a mais uma rodada. Preparem-se. Atenção. Vamos lá, gente. Vamos esperar. Tem que estar corretamente, tá bom? Então, assim... Nilmac, ele acertou. Mandar um abraço a todos da família Nilmac. Nosso muito obrigado pelo carinho. Vamos. Próximo. Quem será? Quem será? Temos uma resposta, produção? E lembrando que depois terá uma live especial no Instagram com o sorteio da Alexa, certo? Muito bem. Temos vencedor? Segundo a auditoria, temos um vencedor? Correto? Aí? Parabéns, então, Maria Lima. Acaba de ganhar uma lavadora Nilmac 10 quilos, que inclusive é uma bela lavadora. Na minha casa tem, na casa da família toda tem. E assim, gente, super arraso. Para saber mais, entra lá no site. Parabéns, Maria. Você acabou de levar esse brinde aí doado pela Nilmac, tá? A gente vai entrar em contato com você para estar te entregando essa lavadora. Parabéns. Então, ok, gente. Eu quero... Infelizmente, já está chegando ao fim. Passou muito rápido, né? Nem deu direito para a gente cantar. Mas, enfim, eu espero que vocês tenham gostado, independente de qualquer coisa. Eu agradeço a todos, agradeço a produção novamente, agradeço a banda, agradeço ao Vanderlei Gonçalves pela locução aqui. E a todos vocês que compartilharam, um beijão enorme aí pro meu fã-clube, tá? Um beijo para vocês, amo vocês demais. Obrigada por todo apoio e carinho. Obrigada a você aí, ó, telespectador que me acompanhou do começo ao fim. E obrigada em geral, obrigada a Deus por estar aqui hoje. E assim, gente, que Deus abençoe grandemente vocês. Valeu mesmo. Vamos encerrar isso aqui com chave de ouro, então. Thank you.
tempo foi passando e as campinas verdejando e a saudade só ficando dentro do meu coração. Mas apesar tchau, tchau.